Olá, meus amigos, que Deus lhes bendiga em nome de Jesus. A palavra de Deus disse que quando o rei Asa começou a reinar em Judá, o reino estava devastado, a raiz de tanta idolatria que havia. La gente vivia apartada de Deus e asa isso uma verdadeira reforma espiritual. Asa mandou que o povo buscara ao Senhor. E quando começou a reinar, disse a Bíblia que isso, lo bueno e lo recto, ante os sorros do Senhor, ele quitou los altares del culto estranho e los lugares altos, quebrou las imagens e destruiu los símbolos de cera e mandou a Judá que buscasse ao Senhor, o Deus de seus padres, e pusesse por obra a lei e seus mandamentos. Com esta atitude de Asa, de buscar a Deus, de priorizar a vida espiritual, vino a paz. O reino passou a estar em paz durante dez anos. Eles começaram a prosperar, a progressar. A sair adelante, Deus começou a bem a vida de Asa e de todo o povo de Judá. Mas depois destes dez anos, como é natural, ele mal intentou levantar-se em contra de Asa, ele mal intentou desestruturar a fé de Asa, apartá-lo de Deus. Porque depois de dez anos, com muita paz, prosperidade, asa ah, desse lá a Bíblia que ele formou seu exército e tuvo um exército que traía escudo e lança, eram 300 mil, e de Benjamim, 280 mil. Ele tuvo um exército de 580 mil homens, todo estava tranquilo, pero de repente, vino Zera, ele tiope. Com um exército de um milhão de homens em contra de Asa. Sempre, em toda a vida, nós outros vamos a enfrentar desafios, vamos a ter momentos difíceis, momentos de lutas, de tribulações, porque nós outros uma batalha espiritual constante em contra delas forças do inferno e mientras estemos neste mundo vamos a tener luchas, pero se si estamos em la fe, se si estamos en la presencia de Dios, nosotros venceremos a todas las lutas que se levantem. El mal no podrá prevalecer. Verifique usted que o problema que se ha levantado en contra de Asa foi um problema grande porque disse aqui, que Zera etíope com um exército de um milhão de homens e trezentos carros, e vino hasta Maressa. Asa tinha 580 homens, na metade praticamente, e não tinha carros de guerra. E disse a Bíblia que Asa, ele saiu em contra dos inimigos, ele não se intimidou, ele não retrocedeu. Ele não usou do problema, ele não abandonou a fé, ele foi a enfrentar o problema. Disse que saiu Asa contra ele e ordenaram a batalha em vale El de Cefata, junto a maressa. E que é isso Asa? Asa clamou a Deus, ele buscou a Deus, ele pôs a fé em ação. Muitas pessoas, às vezes, quando se levanta um problema grande, a pessoa se desanima. Lá a pessoa, ela abandona a fé, ela se aparta de Deus. Ela disse: ah, de que me ha servido buscar a Deus? De que me ha servido ser fiel? a hora me vem este problema, Deus não me cuidou, Deus me abandonou, Deus não me caso. não amiga minha, amigo meu as vem sempre, pero nunca podemos perder a fé. E Asa tomou a decisão correta. Ele buscou a Deus. disse a Bíblia que clamou Asa ao Senhor seu Deus e dir "Ó oh Senhor, para ti não há diferença alguma em dar ayuda al poderoso, al ajuda ao poderoso ou ao que não tem forças. Ajuda-nos, ó oh Senhor Deus nosso, porque em ti nos aposamos em tu nome venimos contra este exército, ó oh senhor tu eres nosso Deus não prevalezca contra ti e el homem ele isso ou na oração de fé ele clamou a Deus ele clamou aposado em las promessas de Deus em na palavra de Deus não se derrou a por aquela situação e desse la Bíblia que o Senhor, o próprio Deus, decisso aos etíopes delante de Asa e delante de Judá, e os los etíopes. Eles os Asa e o povo que com ele estava, los perseguiram hasta Herar e cajeram los etíopes hasta no quedar en eles aliento porque foram desejos delante do del senhor e delante de seu exército eles tomaram muito grande botim sabe foi uma vitória tremenda uma rotunda vitória e además de haver prevalecido sobre todos os inimigos tomaram muito grande botim sabe se o reino estava prosperando passou a prosperar muitíssimo mais conquistaram muitas riquezas de los inimigos e aí está o resultado da fé porque quando nós outros vivimos por la fé e estamos apoiados em la palavra de Deus não nos rendimos delante de los problemas não abandonamos la fé não abandonamos na presença de Deus, não nos rebelamos em contra de Deus. Nós outros, ao contrário, nos fortalecemos em o Senhor. E esta é es a clave, este é es o secreto. Se si você, que me acompanha neste momento, está vivendo uma batalha espiritual, está delante de um problema grande, um problema grave, se um problema econômico, se é um problema espiritual, tormentos espirituais, ataques espirituais, se é um problema de saúde, um problema familiar, qualquer que é seja o problema, tudo o que você necessita a ser é aferrar-se ao mais a Deus, é apegar-se a Ele, buscá lo de todo o seu coração, com todas as suas forças, clamar, invocar seu nome e perseverar em la fé porque o vencerá este problema. Este problema não terá poder sobre a sua vida. Não terá domínio sobre a sua vida. Não há demônio, não há diabo, não há bruxaria, não há feitiçaria pode todo ele inferno levantar su contra que os prevalecerá se si os ter permanece em la fé. Não dê lugar a dúvidas. Não dê lugar sentimentos negativos, pensamentos negativos, pensamentos intrusivos, porque o diabo trabalha em la mente. Ele campo de batalha é a mente de um. Ele trabalha em la mente para que a pessoa se desanime, para que a pessoa se desmaje, para que ela retroceda em la fé, ela perda la fé. No mais podemos retroceder. Porque o justo por la fé viverá. Se si retroceder, não agradará a minha alma. Não podemos retroceder jamais. Asa foi firme em sua fé, demonstrou uma verdadeira fé. Não mostrou que tenha uma fé superficial, uma fé teórica. No. Ele demonstrou na verdadeira fé. Ele se aferrou a Deus, ele se refugiou em Deus e Deus foi com ele, Deus o e lhe deu uma grande vitória. E o mesmo vai suceder com você. Busque a Deus, procure refugiar-se em ele e os tendrá terá também uma grande vitória para a sua vida. Você pode estar seguro que você vai vencer a todos estes problemas, todas estas batalhas espirituais. Que os está enfrentando em en neste momento e que os tem a um vá a enfrentar. Deus nunca levará a desamparar se si os permanece firme em sua fé. Siga na fé, siga nesta fé, em na fé de asa, e os também vencerá. Que Deus lhes bendiga. Abundantemente, comparta com seus amigos e familiares este mensagem de fé. Não custa nada você enviar para um amigo, para que ele escute a palavra de Deus. Você aí dá um like, um me gusta, para que este mensagem possa chegar a outras pessoas. É importante compartilhar a palavra de Deus para que podamos salvar vidas. Para que podamos rescatar vidas pelas garras do diabo. Que Deus lhes bendiga E esta manhã aqui com o café espiritual. Que estejam bem.